inauguração, pré-inauguração da Arena MRV, mas a bola rolando, o jogo para valer é realmente o principal, o maior momento, né? A gente já vê o bandeirão da Galocura subindo, mosaico ali com aquele galo doido ali, brabo demais, para amedrontar os Espetacular. adversários. Se liga nessa imagem, torcedor atleticano, torcedor alvinegre. Com mosaico e tudo, a entrada do Galo em campo. Pela primeira vez, um jogo oficial na Arena MRV. E olha, Caio, com direito a dois bandeirões, não só o da Galocura, mas ali no nível Inter-Leste, também a camisa 13, marcando presença, fazendo uma festa muito bonita. Fumaça preta e amarela também para marcar a festa. Show de imagens, Felipe Ribeiro. O clima embaixo deve estar qualquer coisa incrível, meu amigo. Confesso que é difícil segurar a emoção, viu, Pinel? Essa festa maravilhosa, esse sonho sendo realizado pelo torcedor de ter a sua casa própria, de ter a Arena MRV. Um momento, sem dúvida alguma, dos mais emocionantes como torcedor, como profissional, nessa belíssima festa que a gente está acompanhando aqui, Pinel. E dá para perceber a voz do Felipe Ribeiro embargada, Eu só ali queria pedir para arrastada ele. na emoção, Caio Freitas. Eu só queria pedir para ele abrir o microfone lá de baixo, porque a massa tá gritando galo. Que coisa linda! Que sensacional! Nós vivemos para curtir esse momento, Caio Freitas. Para ver o Galo jogar de novo em sua casa, Galo que já teve ao longo de sua história, de seus 115 anos, a casa própria, o antigo estádio Antônio Carlos, e hoje volta a jogar em casa, de fato, aqui na Arena MRV. Hoje com a capacidade reduzida a 30 mil espectadores, questões de segurança, de adaptação, o estádio, este equipamento, se adaptando também ao torcedor atleticano, que canta alto nas arquibancadas da arena. O hino do Clube Atlético Mineiro. E aí, a gente acompanha no centro da imagem, né? Ali ao fundo, o galão no mosaico. Aí o detalhe para você.